Oi, gente, boa tarde. Tudo bem com vocês? Hoje, sexta-feira. Sexta-feira? Terça-feira! Terça-feira, 3 de setembro. Oi, gente, boa tarde. Tô querendo já que chegue o final de semana, hein? Oi, Daniele e Miriam, tudo bem? Odomires, Mendes, boa tarde. Andréia, Maria Luísa, Meirinha. Oi, Nilceia. Oi, Elô. Zaida Rossi. Oi, Fabi. Beijo. Kátia Pontes. Fabi, terminei a sua peça, tá? Vou mostrar ela agora mesmo. Consegui terminar. Gente, compartilhem aí que hoje eu tô fazendo a minha live pelo meu perfil, não estou fazendo pela página. Estou fazendo um teste aqui e aí eu não consegui fazer pela página, tá? Então, compartilhem para as pessoas saberem que eu estou em outro local, mas estou aqui. Oi, Maria do Carmo. Oi, Zaida Rossi, tudo bem? Marilene Pereira também tá aí. Vamos compartilhando, vai ter sorteio. Vamos compartilhando. No final a gente vai fazer o sorteio, surpresa. Roma Greco chegou, tudo bem, Roma? Boa tarde. Gente, ó, a última live de sexta-feira que a Fabi fez aqui com a gente foi essa peça aqui. E a Fabi terminou tudo. Só ficou faltando jogar o vidro líquido aqui na gavetinha. Então, olha, eu joguei o vidro líquido por cima da florzinha, igualzinho a Fabi ensinou na parte de cima, tá, gente? Então, fiz tudo direitinho. Peça finalizada, pintadinha por baixo, tudo certinho, envernizada. Pronta para ir para vitrine. By Fabi Torres. Ficou linda, não ficou, gente? Beleza, Fabi? Terminei então. Ficou um charme, viu? Ficou muito bonita. Um charme. Obrigada, Maria Luísa, por ter compartilhado. Oi, Fabiana, Ivanilda, Érica, boa tarde. Zaida, porque pela página recebe a notificação que eu entrei, né? E aí, como hoje a gente está fazendo pelo perfil, não vai ter esse aviso, tá? A Maria do Carmo tá dando boa tarde para todo mundo. Oi, Mércia, tudo bem? Vai para vitrine essa, hein, Fabi? Maravilhosa. Gente, então, ó, compartilhem, por favor, para avisar as meninas aí que eu tô pelo perfil e não estou na página, tá? Oi, Kelly Brito, boa tarde. Verdade, Fabi. Ana Paula Penha. Oi, Suelen. Boa tarde, Kátia Gomes. Então, gente, hoje eu vou fazer essa casinha aqui, porta recado. Não dá de ver, né? Porque tá na câmera da frente, você muda. Gente, o som tá legal hoje? O som e a imagem tá legal? Fala aí pra mim. Linda, né, Maria Luísa? Essa caixa foi a live especial que a Fabi Torres fez sexta-feira, antes dela ir embora. E aí, até ficou terminada, né, Fabi? Só faltou jogar o vidro líquido aqui na tampa e aí eu joguei ele ontem, tá? Ficou maravilhosa essa cômoda, que essa cômoda é linda, né? E esse papel da LitoArte arrasou. Vidro líquido da Glitter. Ok? Quem assistiu o vídeo tá lá na É, página. quem não viu, é só assistir na página da Darlene Artesanatos, tem a live que a Fabi fez e ensinou tudo bem explicadinho, como que tempera o vidro, como que aplica, tudo certinho, tá? Para quem não viu ainda, pode ir lá na página e assistir, tá? Agora, gente, a live de hoje, então. Suelen falou que tá bom o som, imagem ok. A Mércia falou que o som tá chiando um pouco. É o ar. Mércia, é o ar-condicionado. E esse eu não vou desligar. Não dá pra A ficar. gente está tentando resolver esse problema, gente. A gente está tentando mudar Sexta-feira.
o problema do som de outras formas, tá? É. Sem precisar desligar o ar-condicionado. A Zaira tá chamando as amigas. Oi, Thaís, primeira vez, seja bem-vinda. Como da Fabi, hein, Fabi? Você tá me devendo outro modelo, né? Ou você quer que seja esse? Eu acho que tem que ser um diferente, viu? Oi, Silvaninha, tudo bem? A Silvaninha falou que o som tá bom. Silvaninha, compartilha aí, porque eu mudei hoje, não tô fazendo pela página e sim pelo perfil, tá bom? Gente, vamos começar a peça então, pra gente não prolongar demais. Você baixou? Baixou. A peça é essa aqui, com o auxílio da parafusadeira, então eu tirei os jacarezinhos aqui, que são os porta-recados, tá? Tirei os jacarezinhos. E atrás, ele vem parafusado, eu também já separei e tirei os parafusos para facilitar para a gente decorar, tá? Deixa eu já tirar a etiqueta aqui. A Juliana queria a etiqueta, eu falei que tinha tirado, né? Tava na peça. Tá, gente, então a live hoje vai ser desse aqui. Ah, beleza, Fabi, tô ansiosa esperando, viu? Fabi tá te mandando oi. Oi, Fabi, beijos. Beleza, Fabi, tem que ser a peça, né? A Regina Furlaneto, boa tarde, Regina. Falou que o som tá ruim, mas dá pra entender. Oi, Gabriela, tudo bem? Para participar do sorteio, Kellen, é só você compartilhar e deixar algum comentário, tá? Que aí no final a gente compartilha. Eu sempre coloco no kit surpresa que eu vou sortear papel de scrap, stencil, algumas coisas assim que não fique uma coisa pesada que possa ir por envelope, tá bom? Oi, Tânia Nascimento, Jurema Pérez. Então, gente, tranquilo, né? Peguei a peça aqui, desparafusei, tirei os porta-recados, tá? Então, o que que eu vou fazer primeiro? Nem eu sei, vamos ver, vamos decidir junto aqui. Eu escolhi, gente, esse papel aqui. Esse papel é da Arte Fácil. É o SC-435. SC-435, outono 2, da Arte Fácil, tá? Então, eu vou usar esse papel aqui para o fundo aqui da minha peça. Vou falando, vou fazendo, gente, vou falando aos poucos aqui. Conforme eu for trocando o papel, eu vou falando para vocês, tá bom? Então, vamos passar a cola, vamos colar. Ah, deixa eu falar um negócio aqui para vocês. Ah, cadê o quadradinho? Esse aí. Oi, Yolanda, Eli Bonifácio, obrigada, Patrícia Ottoni. Lélia de Gravataí, Rio Grande do Sul, boa tarde. Tá bom, Silvaninha. A Mércia também falou que se elas ganharem, pode ser pesado. Gente, então, olha só, a borda aqui, ela deve ter 1 centímetro, tá? Então, o que que eu fiz? Eu coloquei o papel aqui e eu medi até onde que ia o papel aqui, passei uma risca de lápis. Para que que eu fiz isso? Para eu não colar o papel lá em cima e ficar faltando muito papel aqui na parte de baixo, tá? Então, eu medi e fiz uma risquinha aqui, ó, com o lápis, para eu colar o papel daqui para trás, tá bom? Então, eu vou usar esse papel aqui. Oi, Cleonice Batistella, tudo bem? Então, Regina, o frete é complicado, né? Coisas pesadas, porque o frete é o correio que faz o cálculo, né? Não é a gente. Então, a gente tenta fazer, dar desconto lá na mercadoria, né? Os produtos lá são mais baratos, 5% mais barato. A gente sempre tem coisas em promoção para poder compensar e ajudar um pouquinho no frete, tá? Que, infelizmente, não tem como mexer no frete. Gente, passei a cola cascorez aqui. Vou espalhar
Você pode vir com um rolinho também para tirar o excesso, tá? Para quem é a primeira vez, gente, seja muito bem-vinda. Minhas lives são nas terças-feiras, às 14 horas. Geralmente eu faço pela página e hoje eu tô fazendo pelo perfil. Tirar o excesso aqui com um rolinho. Pelinho do pincel que caiu. Muita calma, tá, gente? Sem pressa, tudo dá certo. Essa peça é bem diferente, né, Yolanda? Bem legal ela. Então, ó, eu tenho uma marquinha aqui. Vou obedecer essa marquinha e a lateral de cá, tá? É assim. Aí aqui o excesso, daqui a pouquinho, quando secar, eu tiro na lixa. Pode pegar o auxílio aqui de uma espátula, o papel fica bem coladinho. Aí aqui, gente, faltou um pedaço, certo? Aí eu vou usar da Arte Fácil também o SC 170, também é da Arte Fácil, e eu vou colar ele aqui para completar a minha placa. Olha, nem peguei mais cola, só o pincel sujo já tá dando para eu colar essa outra parte aqui, ó. Então, não se preocupe com o excesso, que agora mesmo a gente tira esse excesso aqui na lixa, ok? Então, eu vou deixar isso aqui secar um pouquinho, ó. Depois eu venho aqui com a lixa, então, e tiro esse excesso. Vou deixar aqui secando. E enquanto seca, gente, eu vou dar a primeira demão aqui nessas duas e a segunda na janelinha para ir secando, para depois a gente montar esse projeto, tá? Deixa eu ver aqui os comentários que estão passando. Você falou ontem que você viu, finalmente papel amarelo é em minha homenagem. O pior que é, viu, Mércia? Eu escolhi um outro de girassol ainda para usar numa outra peça. Aí que eu ia fazer uma homenagem para você, mas já fico feliz em você achar o tom do amarelo aí que eu fiz para ti, tá? Miriam Rodrigues, boa tarde. Miriam, eu faço o bazar no final do ano, tá? Que aí eu ajudo o Hospital do Câncer ou outra instituição de caridade. Todo fim de ano eu faço o bazar das peças prontas, tá bom? Oi, Antônia Camargo, Cleide Maria, Nisair, Kátia Pontes. Gente, quem chegou aí eu não vi, boa tarde. Ó, Regina Oliveira, beijo. São bem levinhos, Yolanda. É só uma risquinha mesmo feita na laser, tá? Tânia Magalhães, Cíntia Paula. Tá, gente? Então, vamos aqui. Vou usar o Marte para pintar o gatinho. Que aí, enquanto eu vou terminando de colar o papel lá, gente, isso aqui vai secando, tá? Ó, vou usar uma buchinha. É, Thaís, precisava que fosse o de baixo agora. Você estava no cima e estava mostrando o seu celular. Desculpa.
Aí. Oi, Edi, tudo bem? A Solange, oi, Jussara, Rita de Cássia, Luzinete. Meninas, quem chegou agora, compartilha aí, porque hoje eu tô fazendo a live em outro local. Quem compartilhar e fizer um comentário no final da live, a gente vai fazer o sorteio de um kit com papel de scrap, stencil. Ó, tô usando PVA, Marte, metal, tinta metal da True Colors, tá? Vou deixar o meu gatinho nessa cor. Tô batendo aqui com a buchinha, gente, mas você pode pintar com pincel, com rolinho, tá? Sem problemas. Que às vezes vocês já têm, né, um jeitinho de pintar e às vezes se adapta melhor, né? Oi, Rô Carvalho, boa tarde. Edna Pinto, obrigada, Zaida. Rita Edita Ipatinga, Minas Gerais, seja bem-vinda. Bernadette também chegou. Tem problema não, Antônia. Comecei agora, só colei os papéis e mostrei a peça da live da Fabi. Da sexta-feira passada. Mas no final eu mostro de novo como que ficou ela pronta, tá? Ok, o gatinho. Essa aqui, gente, eu já dei uma demão, já vou para a segunda, tá? Eu usei ouro negro também, o PVA metálico, ouro negro. Nem vou lavar a minha buchinha, vou usar a mesma bucha aqui, com esse tom mais escuro. Essas tintas metálicas são maravilhosas, né? Assim, né, com a buchinha é bem mais rápido de pintar. E vou usar a PVA cintilante da cor fixe para eu pintar o postinho. Também vou usar a mesma buchinha aqui, tá? Nem vou trocar a buchinha, não. Só. A Rosalva chegou, Fabiana Rosa. Juvercina, boa tarde. Aqui tá um calor, Juvercina, que você não tem noção. Muito quente. Então, enquanto seca isso aqui, eu vou terminar de colar os papéis. Quem chegou agora, a gente compartilha a live, que no final vai a gente vai fazer um sorteio, tá? Então, ó, vou deixar aqui secando esses três aqui, para a gente montar o projeto no final. E aqui eu tô esperando secar um pouquinho para vir tirar o acabamento aqui com a lixa, tá? Aí essa parte aqui, gente, deixa eu pôr aqui na cadeira de táxi. Eu peguei esse papel aqui da Litocart, é o LSC 348. E desse papel aqui de telhadinho, eu cortei o pedacinho do meu telhado aqui em cima, tá vendo? E peguei também outro papel da Litocart, o LSC 277,
E com esse papel eu cortei a bordinha aqui, ó. Hoje a live praticamente é colar papel. Tá? Então, ó, aqui vai ficar ele ripadinho, não sei se dá para ver. Com o papel ripadinho. E a parte de cima vai ficar o telhadinho, tá vendo? Dá para ver, né? O telhadinho e o ripadinho, tá? Então, enquanto seca lá, eu vou colar esses aqui. Deixa eu pegar um rolinho aqui. Um pouquinho de cola aqui, gente, para eu não fazer tanta lambança. Tá dando para acompanhar direitinho, né? Oi, Maria Souza, boa tarde. O poste eu pintei ele de preto, não pintei de azul. Usei a tinta PVA cintilante, tá, Antônia? Oi, Ana Paula Rochette. Ó. Vou espalhar a cola aqui. Tira o excesso. E agora aqui com muito cuidado, vou tentar encaixar direitinho aqui. Ok. Se ficou alguma coisa também aqui para as laterais, depois é só tirar na lixa, tá, gente? Ou com um estilete, né? Ok, bem coladinho. Ó, ficou bem certinho, bem coladinho. Oi, Helen Mara, tudo jóia? Jéssica Alves. Ok, então cadê o telhadinho? Aqui. Então eu colei primeiro aqui a parte de baixo, que aí agora eu vou colar o telhadinho e o telhadinho vai passar um pouquinho aqui para baixo. Deixa eu pegar uma tesoura e diminuir um pouquinho, tá passando demais. Deixa eu colocar aqui. Ok. Gente, eu resolvi usar esse papel aqui, mas antes de eu usar esse papel, eu até tinha cogitado eu fazer aqui o nó de madeira com o rolinho, né? Nó de madeira aqui. Mas aí quando eu vi os papéis, eu falei, não, vou preferir usar os papéis para ficar diferente. Espalha direitinho. Colocar aqui para mim, para ficar mais fácil aqui para eu não colar torto. Ok. Coladinho, gente, ó.
a parte de baixo com o telhadinho. Gente, tá passando os comentários aí, eu não tô conseguindo ver, viu? Isabel compartilhou, obrigada. Oi, Tati, boa tarde. Obrigada, Ana Paula. Então, vamos lá. Ana Paula falou que você é muito caprichosa. Obrigada. Olha só. Colei. Agora eu vou esperar secar, porque eu tenho que vir com uma lixinha ou com um estilete e tirar o excesso de papel que passou para as laterais, tá vendo? Então, eu tenho que deixar secar um pouquinho para eu não correr o risco de rasgar o papel. Enquanto ele dá uma secadinha rápida, eu vou tirando o excesso do lado de cá. Essa parte vocês não gostam nem um pouco, né? Porque faz um barulhinho. Regina Oliveira compartilhou, Nilza também compartilhou. É. Eu vou até fazer diferente, gente, para não ficar irritando com o barulho, pelo menos nessa parte aqui, que é muito grande, eu vou tirar com o. Como fala, Thaisa? Com o cortador circular, ou um estilete, né? Deixa eu tirar esse plástico daqui, esse papel daqui. Vou colocar aqui. Você pode tirar com um estilete bom, né? Bom de corte aqui pela borda, ó. Ou com um cortador circular. Ou com um cortador circular, tá? Ou um estilete legal. Aí eu deixo para lixar, gente, só a parte menor, né? Maria Luísa falou limpo telhadinho. Aqui, gente. Então, tirei o excesso aqui. Não ficou rebarba nenhuma, tá? Agora, nessa parte aqui, eu consigo tirar por fora, mas pelo lado de dentro vai ficar complicado. Então, é melhor eu fazer com o estilete ou com a lixa. A minha mesa é tão grande que tem horas que não tem lugar para colocar as coisas. O pior é que a mesa é grande Pior que a mesa mesmo. não É alcança. que é muito. Ana Paula também gostou do papel. É lindo esse papel, né, Ana Paula? E disse que também corta com estilete. A lixa dá arrepio na É, mão. dá arrepio mesmo. A Bernadette falou que não conhecia esse cortador, que Esse parece aqui cortador de pizza. é, ele é da Toque Cria. A gente usa muito ele para cortar tecido. Muito bom. Muito bom. Então, ó, hoje a gente economizou aqui na lixa. Vou usar a lixa então só aqui no lado de dentro, porque com esse aqui eu não vou conseguir cortar até o final. Vai até uma parte e aí depois vai ter que ser a lixa. Então, já vou na lixa direto para não perder tempo. Bora lá, volto meu papelzinho aqui. Então, eu vou usar a lixa aqui rapidinho, gente. Eu vou tirar esse excesso para não ficar atrapalhando o nosso trabalho, tá? Fui boazinha e fiz o máximo que deu sem precisar usar a lixa, tá? Maria Luísa também está falando do cortador, também não conhecia. A Nilva Silva também falou que falou primeira vez que também vê esse cortador.
Ixi, mas eu uso ele bastante. Tem uns vídeos, umas lives que eu fiz com tecido. Eu usei tudo com ele. Cortando tudo com ele, não foi, Thaís? Ele é ótimo. E depois você pode trocar as lâminas também, sabe? A Neuza falou que ganhou um da filha que ela usava para patchwork. É isso mesmo. Ok, gente. Até que não fez tanto barulho, né? Então, olha só. Você pode envernizar se você quiser, tá, gente? Pode envernizar, pode passar verniz com um rolinho, pode passar rolinho, verniz com o pincel. Que não tem problema. Ficou legal, só assim já tá bonito, gente. Ó. Só assim já tá bem legal. Com o telhadinho. Tá? Então, se você for envernizar, essa é quase a hora, né? Porque faltou colar um negócio aqui. Aí eu peguei um outro papel, gente. Esse papel aqui, que eu perdi o código dele. Mas aqui Não, não é esse não. Esse aqui das Damas Antigas também é da Arte Fácil, tá? E recortei uma dama aqui para eu colar atrás da minha janela. Olha que legal. Então eu vou colocar essa dama dentro da janela, tá? Então hoje, gente, eu tô usando quatro modelo de papel de scrap, tá? Quatro modelos de papel de scrap. Então eu já vou colar isso aqui. Vamos ver mais ou menos aonde que eu vou colocar. Mais ou menos aqui. Vou passar a cola, gente. Atrás do papel agora, tá? Agora sim, se você fosse querer envernizar a peça com o rolinho ou com o pincel, essa seria a hora, tá? Eu não vou envernizar hoje com verniz assim, eu vou depois bater um verniz spray, tá? Então eu não vou envernizar a peça aqui agora. Tem que estar tá bem coladinho aqui. Oi, Joselaine, tudo bem? Imagina, tá atrasada não. Esse papel de dama é maravilhoso, Esse Regina. cortador tem aqui na loja, viu, Tem. gente? Esse daqui, ele é o de 45, eu acho. Ele tem um tamanho menor e ainda tem um tamanho maior, tá? Vocês viram o tanto que foi prático, né? Eu lixei só um pedacinho mesmo. Ok. Aí, gente, eu não vou fazer aqui para não demorar demais, mas assim, eu vou pintar de preto aqui atrás. Às vezes até vai dar tempo, né? Porque eu não gosto que fique nada sem acabamento, tá? Então, e eu vou deixar para pintar depois que eu colar essa parte aqui. Porque a hora que eu pintar aqui atrás, aí eu aproveito e venho com o rolinho e dou acabamento na emenda, porque fica mostrando onde a gente lixou, onde ficou o papelzinho, tá vendo? Então, a hora que eu pintar aqui, eu já venho e dou aqui. Às vezes vai dar tempo de terminar, vamos ver. Combinado então, né, gente? Se quiser envernizar, essa é a hora. Como eu não vou envernizar, vamos tacar pau aqui e colar. Ó, eu vou colar, gente, porque eu não vou mais mexer nela, já tá decorado, porque ela tem cinco parafusos atrás. Seis, na verdade, né? Mas eu vou colar porque a gente não vai mais abrir, mexer, não vai decorar mais, tá? Então,
Vou colocar uns 3, 4 pinguinhos aqui, só para ela não ficar dançando. Oi, Madeline. Gente, quem chegou agora, compartilha, que no final a gente vai fazer um sorteio. Ó, coloquei só alguns pinguinhos mesmo, gente. Essa é a parte mais difícil, né? De colar retinho. Mas deu certo, consegui. Então, eu dei só uns pinguinhos aqui, porque eu vou parafusar por trás, tá, gente? Só para ele não ficar dançando e eu conseguir decorar ele aqui. Miriam Oliveira está mandando boa tarde a todas. Boa Chegou tarde, agora. Miriam. Maria do Carmo falou um mimo de casinha. Ok, então enquanto seca aqui um pouquinho. Vamos montar aqui então. Vou colar a janela, gente. Vou usar cola branca agora, tá? Vou passar um pouquinho de cola branca aqui. Nelma Nogueira está assistindo a gente. Oi, Nelma, boa tarde. Maria Souza já compartilhou. Boa sorte para você ganhar o nosso kit. Davi Jansen está assistindo e mandou um Oi, beijo. chefia. Beijo, Davi. Ó, aqui na janela, gente, eu devia ter feito antes. Eu esqueci. Eu lembrei agora que eu vi o Davi. E, ó, e não é mentira, hein, gente? Tava separado aqui, ó. Eu quero passar essa cera iridescente na minha janela. Eu devia ter feito isso antes de colar. Mas eu empolguei aqui em montar e não lembrei. A hora que eu vi o Davi, aí eu lembrei. Tá, gente? Ó, então com o pincel Pitoar, vou sujar ele aqui, vou passar um pouquinho na minha janela. Agora eu vou passar com cuidado, né? Porque já tá colado aqui no meu papel. Só para dar uns nuances mais claros, gente, porque ficou muito escuro. Não que não, assim, não que não tenha combinado com o papel, combinou super. Mas assim, eu acho que fica mais bonitinho com um detalhezinho mais claro. Tá vendo, gente? A gente erra, né? A gente esquece das coisas. A gente planeja uma coisa e acaba esquecendo. Estão perguntando qual o nome da cera. É a cera iridescente da Corfix. Já vou mostrar para vocês como que ficou. Ainda bem que o Davi entrou, né? Senão eu tinha esquecido. Olha a diferença com a cera, tá vendo? Eu fiz uma patinazinha seca. Ficou bem legal. E dentro da janela aqui, no rostinho dela, gente, eu vou aplicar o relevo transparente da Corfix para que quando seque fique imitando um vidro. Tá? Então já vou colocar aqui para ir secando. Entupida. Um alfinetinho aqui e liberar a ponteira dela. Aí.
Espalha direitinho, não deixa nenhum lugarzinho sem, nenhum contorninho sem, gente. Senão, quando seca, fica, mostra o defeito, tá? Então, enquanto tá molhado, é que a gente estoura as bolinhas, se ficar alguma bolha, né? Tem que ser tudo agora. Agora ela fica um pouquinho fosca, mas quando seca, fica estilo vidro líquido, tá? Fica a imitação de um vidro mesmo. Eliane Gomes chegou agora, está assistindo a gente. Oi, Eliane, boa tarde. Compartilha, Eliane, para participar do sorteio. Foi difícil achar a live hoje, gente, por eu ter feito no perfil. Gente, ó, essa relevo transparente da Corfix, quando acaba aqui do meu vidrinho, eu não jogo fora, eu coloco a cola cascoresa aqui dentro, porque acho bem legal esse biquinho para a gente colar pérola, colar coisas pequenininhas, tá? Eu sempre aproveito ele, então. Olha, se ficou alguma bolha, gente, essa é a hora, tá? Você vem com o alfinetinho e tampa. Não que os vidros não tenham defeito, né, e apareçam, mas assim, é porque fica difícil depois de ver o rostinho da dama, né? Tá dando pra ver, Thaisa? Você sobe ela para você mostrar de pertinho. Tá. Deixa eu ver se o vidro o soprador. Vou fazer um teste, gente. Eu não sei, porque eu sei que no vidro líquido, quando a gente liga o soprador, estoura todas as bolhas. Nessa releva, eu não sei não. Vou ligar aqui bem fraquinho e vou ver se estoura. Não, só no vidro líquido que funciona. Então aqui não estoura, tá? Testado já ao vivo Testar. aqui, não estoura. Tem que vir com o alfinetinho mesmo e estourar. E Yolanda Xavier falou que esse alto relevo é tudo que já fez até bandeja. Com ele, né? É isso mesmo. Regina falou que não foi difícil de achar a live. Tá vendo, gente? Tá meio fosco, né? Aí quando secar, vai ficar imitando um vidro, tá? Aí quando secar, se você achar que ficou muito fininho, você coloca outra camada, tá? Solange está perguntando se dá para colocar uns ganchinhos para ser porta-chave. Pode também. Vou colocar um pouquinho mais aqui para ele nivelar e ficar igual. Dá sim. Pode colocar sim. Ana Paula falou que nem percebeu que não estava na página. Ó, vou colar o meu gatinho aqui embaixo. Luiz Helena está mandando boa Oi, tarde. Heloísa, boa tarde. Vou colar o gatinho aqui embaixo. Esse aqui é um kit, gente. Vem o gatinho e vem o poste, tá? Muito legal esse postinho com o gatinho. Eu pintei aqui de laranja, mas você pode pintar o gatinho de cinza, de preto, de branco, da cor que você. Tem que combinar com seu projeto, né? Pode sim, fica até legal. É que aqui eu não vou colocar, porque nesse caso aqui, eu vou usar os porta-recado, né? Tá dando para acompanhar direitinho, né, gente?
Maria Luísa disse que adorou essa casinha. Ah, olha só. Então, eu não vou poder pintar atrás hoje. Porque eu já coloquei o vidro. Vou ter que esperar o vidro secar, gente, para eu poder pintar atrás de preto. Mas Para ele depois, envelhecer. senão ele vai estragar o projeto. Mas beleza, dando de ver aqui. Depois você faz. Depois a Thaisa tira a foto e se compromete de mostrar que eu pintei atrás, hein, gente? Que eu Mas pinto. já mostra qual a tinta que você Que eu pinto iria mesmo. Vou pintar usar. atrás com a PVA cintilante, a mesma do postinho, tá? Ah, com o brilho aqui. Vou pintar atrás e dar acabamento aqui na lateral, tá? Vou colar. Gente, as flores que eu tô usando no meu projeto de hoje é da Zaida Rossi, tá? As flores maravilhosas, super bem feitinhas. As flores da Zaida Rossi que eu estou usando no meu projeto de hoje. Deixa eu ver como que eu vou colar aqui. Vou colar uma aqui. Deixa eu pegar outra cola. Não achei que essa cola colou bem. Tô com uma cola aqui que ela soltou até a etiqueta. Eu nem consegui ver que marca que é, mas achei que ela não colou bem. Vou usar essa aqui. Vou dar um pinguinho, gente, para colar mais rápido, tá? Rubinha Rabelo, boa tarde. Ana Paula, o verniz spray pode pegar num relevo incolor? Pode sim, mas se você não quiser, você recorta um pedacinho de papel e coloca só em cima da janelinha. Mas eu bato sim, nunca separei nada não. Mas eu nem sei se eu vou bater o verniz também. Tá tão bom, tá tão bonito assim. Que legal, gente. Vou mostrar os bastidores para vocês. Olha que legal, vou mostrar os bastidores para vocês. Vocês viram que as coisas acontecem assim. De vez em quando a gente erra, né? Eu queria pintar atrás, coloquei o negócio, colei o MDF sem ter feito a pátina. Aí agora eu tô falando que vai ter um sorteio, no final a gente vai fazer o sorteio. Olha o que que a Thaisa me entregou, gente. Olha aqui, ó. O sorteio não tem como fazer pelo perfil ao vivo. Não tem problema, a gente faz o É, sorteio a gente vai depois. fazer manual, a gente vai É. pegar o nome de todo mundo, mas a Que gente vai compartilhou e vai fazer. fazer, né? Só não tem como fazer ao vivo porque a gente não tá na página, a gente tá no perfil, gente. Descobri isso Então, agora. semana que vem a gente tem que voltar para a página, né? Para conseguir fazer. Para fazer o sorteio. Mas não se preocupem que eu vou fazer o sorteio do mesmo jeito, tá? Só não vou fazer ao vivo como eu faço todas as vezes, tá bom? Oi, Romilda Martins. Então, ó, as três florzinhas aqui estão coladas. Agora eu vou colocar os ganchos. Os porta-recados, gente, esses jacarés. Deixa eu pegar aqui os parafusos. Eu tirei de outros pontos. Agora eu vou ter que colocar no lugar que cabe aqui dentro da minha decoração, ok? Então, o que que eu vou fazer? Vou usar um agulhão para ajudar aqui no furo. Vou até levantar em pé para eu conseguir colocar força. Colocar mais ou menos aqui. E com o agulhão, a gente faz o início do furo, tá? Pra gente conseguir parafusar. Porque se a gente não fizer esse furinho, gente, essa ajuda, fica muito difícil para fazer o furo depois com. Cadê minha parafusadeira? Então é assim, ó. Vamos encaixar aqui.
No final dá tudo certo. Tá no lugar, tá. Retinho. Em pé a gente consegue ver melhor, né, gente? Falando que precisa comprar um agulhão desse. Gente, esse agulhão, aqui na minha loja, aqui eu nem tirei etiqueta, eu vendo a R$ 1,99. Chama furador de tecido. R$ 1,99. Tá na hora, aqui, ó. Aqui eu nem tirei a etiqueta aqui, ó. Que o meu antigo, da Toque Cri, tinha quebrado a ponta e eu comprei esse aqui. Aí, gente, olha só. Eu peguei esse cortador aqui de tag, porque se você quiser deixar seus recadinhos bonitinhos, né? Eles arrumadinhos, você pode utilizar um cortador de tag. Cortar a tagzinha e escrever, igual eu coloquei aqui, ó. Dentista, dia 5 às 9h30. Então, eu posso deixar o meu recadinho aqui, bonitinho. Ah, eu não tenho esse cortador, aqui em casa é muito rápido, eu uso bloquinho de não sei o quê, um pedaço de papel. Beleza, ó, coloquei aqui. Eu fui chique, hein, gente? Não coloquei comprar sabão em pó no mercado, nada. Comprar na Darlene. Papéis, estêncil, tinta, verniz, MDF, pincéis. Coloca aqui. Então, quando eu for lá na Darlene, eu não vou esquecer da minha lista de compras. Gente, então agora só faltou eu pintar atrás. Eu acho que vai ter que mudar agora, né? Agora, só faltou eu pintar atrás, então, gente. E com o rolinho, passar aqui na lateral com o mesmo tom de preto que eu vou usar, para dar acabamento e a peça não ficar. Só que, como eu joguei aqui o relevo transparente, eu não vou poder pintar aqui agora com vocês. Mas eu acho que eu consigo virar bem rapidinho, acho que não vai cair, não. Ó, acho que ficou bem legal. Amanhã esse vidro aqui já vai estar tá bem seco. Amanhã, a hora que eu chegar, eu pinto atrás, pinto a lateral e a Thaisa faz as fotos e já posto para vocês verem como que ficou, tá? Então, essa peça foi a pecinha simples, rapidinha da live de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado da ideia. A placa, ela vem só com esses dois ganchinhos, tá, gente? Os apliques, a janelinha, eu que quis colocar aqui no meu projeto, ok? E eu queria mostrar, Thaís, a peça da Fabi da semana passada. Obrigada, Mércia! Então, gente, ó, quem compartilhou, obrigado por ter compartilhado. Obrigada para quem pôde assistir a live aí. Infelizmente, hoje a gente fez a live pelo perfil, não pela página, então a gente não consegue fazer aquele sorteio que a gente faz ao vivo no computador. Mas aí a gente vai fazer o sorteio Manual. manual e aí fala para vocês, tá? Então, sexta-feira a gente fez uma live surpresa aqui, uma live de última hora. É, eu aproveitei a Fabi Torres, que estava aqui pela Litoarte, e ela fez essa linda peça, essa linda cômoda. Colocou vidro líquido aqui no MDF aqui, ela fez com o transfer e a cola permanente. São as flores da Márcia Alexandre. E aí ela deixou a peça toda pronta, envernizada, faltava só jogar vidro líquido na gaveta. E aí só terminei ontem de manhã e a peça tá aqui. Ficou linda, maravilhosa. Quem quiser vê-la pessoalmente, é só vir aqui na loja de Uberlândia, que ela estará lá na vitrine. Quem quiser comprar o material para fazer em aula aqui ou fazer em casa também, fique à vontade. A Nilva está querendo que você repita o que você usou, que parece vidro, é Aqui? relevo. Aqui. Ah, tá. Cadê? Aqui, ó. É o relevo transparente da Corfix, que eu usei aqui na janelinha, mas eu poderia estar usando vidro líquido também, tá? Mas como era pouca coisa, para temperar pouquinho também, eu fico com preguiça. Então, eu uso esse aqui. Agora, se for uma peça maior,
Eu acho que vale a pena você fazer com vidro líquido, que fica bem mais bonito, tá bom? Então, essa peça aqui foi da Fabi Torres. E a peça da live de hoje foi essa aqui. Oi, Roselane, boa tarde. Eu espero que vocês tenham gostado desse projeto. Um projeto bem fácil, bem simples, mas que ficou bem bonito, bem diferente. Eu gostei. Bastante colagem de papel, quase nem usei tinta, né? Na verdade, eu vou usar mais tinta é para pintar o verso aqui, porque eu acho muito feio deixar a peça sem terminar, tá bom? É a mesma coisa que esse baú, essa caixinha aqui tá linda, maravilhosa, com vidro líquido, e embaixo ou dentro estar sem pintura, né? Deixa eu ver se a Fabi pintou dentro. Pintou, que susto! Né? Então, ó, ela tá toda pintada por baixo. Então, acabamento é tudo e é o que faz diferencia as peças da gente. É. Tem que passar uma cera ali pra gaveta entrar direitinho. Tá, gente? Então, a gente vai conseguir fazer o sorteio? Não, só manual. Só manual, Só né? manual. Não, mas eu digo hoje? Acho que hoje sim. Hoje ou amanhã, né? Então, a gente fazendo o sorteio hoje ou amanhã, a gente já posta e avisa quem que ganhou. Obrigado por ter compartilhado. E até a próxima live. Só para responder uma pergunta que ficou Sim? para trás aqui, da Rubinha Rabelo, Darlene. Mentes curiosas querem saber em que você se inspira para criar tantas peças charmosas. Ah, então. Não sabia que ela ia ficar vermelha. É porque, sabe o que que acontece? A Fabi acho que não tá mais aí, mas eu mostrei para ela que eu ia fazer essa peça aqui semana passada, né? E aí eu mostrei com o que que eu ia fazer, ela falou: ah, faz com aquele papel. Né? Ela queria que eu fizesse com aquele papel, um papel azul, que eu vou fazer um outro projeto que estava separado. Então, quando eu coloco na cabeça que aquele papel é para aquele projeto, eu não consegui usar aquele papel nesse projeto aqui. E eu programei totalmente diferente isso. Eu falei, eu vou fazer aqui com rolinho, com não sei o quê, né? E aí chega na hora que a gente começa a montar as coisas aqui, eu falo, não, vou pegar esse papel, vou fazer isso, e sai, não sei. Sai. E a gente também, como que fala? A gente vê, assiste muita live, troca muita coisa, Figurinha troca muita também, né? figurinha. No curso também tem muita gente que vem, faz as coisas, pega com inspiração. Essa minha é da Wester, Ana Pedrosa. Wester, tá? E gente, a gente não sabe tudo. A gente não sabe tudo. Igual sexta-feira na live, a Fabi não sabia fazer esse transfer. E eu falei para ela, eu aprendi a fazer com ela a textura. Ela faz a textura no stencil e antes de tirar o stencil, ela alisa com o rolinho. Eu fiquei apaixonada nessa técnica. Então a gente está sempre aprendendo e aí a gente vai juntando tudo que a gente aprende, junta com o que a gente vê em Pinterest, Facebook, junta tudo e sai, né? Então a gente copia, dá uma melhorada, aperfeiçoa, coloca o jeitinho da gente. Eu tenho certeza que se vocês forem fazer essa peça aqui, às vezes vocês vão colocar outro tipo de aplique, é um outro papel no fundo, vai ficar um projeto totalmente diferente, que na verdade você só se inspirou nessa ideia e você vai montar uma coisa, às vezes, muito mais legal, tá bom? Eu tinha que responder alguma coisa aqui que passou, que eu não vi. Foi a marca da furadeira. Nilva Silva, minhas caixas estão sempre ficando com rachaduras. Rachaduras na pintura, é o excesso de cola dentro da gaveta, onde que é? Oi, Ercileide! A Vitória apareceu. Cadê? Olha lá, não voltou. Ei, Fabi! Falando de você. Tava falando de você aqui, que eu aprendi com você alisar a pasta de Stencil. modelagem em cima do stencil, né? Que eu fiquei louca. Para mim foi o melhor aprendizado dos últimos tempos. Yolanda já falou aqui que dica boa do rolinho no E relevo. então eu aprendi com a Fabi. Então assim, a gente nunca sabe tudo, a gente está sempre aprendendo com os colegas, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Amanhã, a hora que eu terminar o fundo aqui, a gente posta a foto, vai fazer o sorteio e vai mandar para todo mundo, tá bom? Vem fazer, Nilva. Pode vir fazer aula com ela. Beijo, gente. Então, beijo, fiquem com Deus e até terça-feira na próxima live, tá? Beijo.